Agora me senti o quê? Tipo uma L'Oréal Paris, né? Uma Gisele Bündchen nos Estados Unidos. Por quê? Porque o meu cabelo está assim, meu. Olha só, não quero ficar falando muito aqui nesse vídeo hoje, não. O vídeo é simples. Eu vim aqui falar de um produtinho bomba. Diz que faz milagre nos cabelos e a gente vai testar esse produto tudo hoje. Que vai ser tudo num passe de mágica. Mas vamos fazer o quê? Vamos medir o meu cabelo. E aí, nós vamos acelerar esse vídeo aqui para o quê? Um mês. E aí vocês vão ver no mesmo vídeo o antes e o depois. E... Gente, olha só, esse shampoo ele é da marca Salon Line, não devia falar porque eu não estou fazendo propaganda, mas eu achei super barato pelo nome e porque geralmente o pessoal que conhece shampoo bomba faz aquela mistura de Monovinha com Bepantol e com shampoo e tudo isso acaba custando no mínimo R$ 50. Até porque agora o Bepantol, depois que descobriram, virou 30. Monovinha quase 40. E aí no mínimo você vai pagar R$ 10 um shampoo, né? E, gente, eu paguei, sabe quanto? 11 e pouquinho, acho que. Vamos arredondar, R$ 12. E tem vários. Esse aqui é pra homens, olha só. Por que pra homens? Porque tá escrito aqui que você pode usar no cabelo e na barba, tá? E aí ele tem. Ele tá aqui, ó. Crescimento comprovado em até 15 dias. Será? Então a gente vai descobrir isso. Eu não vou fazer em 15 dias, porque eu uso meu cabelo chapado pra ficar liso. E eu não quero lavar o cabelo todo dia. Então eu vou tentar fazer uma lavagem 3 vezes por semana, segunda, quarta e sexta. Né? Sexta pra ir pra balada, segunda pra tirar o fudum da balada. E aí a gente vê quanto que cresceu em 30 dias. Gente, não para o vídeo. 30 dias vai ser nesse mesmo vídeo, tá? Existe uma mágica aqui que chama edição, que eu vou fazer uma edição e vai ficar tudo num vídeo só. Olha que maravilha, cobaia que eu sou. Bom, ele é da Salon Online e assim, a composição dele me chamou bem a atenção. Por quê? Porque ele tem whey protein. Que o whey protein, que é rico em aminoácidos essenciais, com forte poder restaurador. Diz que vai restaurar essas coisinhas quebradas aqui no meu cabelo. Ai, olha que esse brilho desse cabelo, pelo amor de Deus, né? Ai, que delícia. Ele também tem vitamina A, então todo mundo sabe que vitamina A auxilia no crescimento do cabelo. Eu até fiz um vídeo falando aí do Arovite. Se você não viu, olha aqui no meu canal que tem. E é super baratinho e você vai adorar. Ele tem óleo de rícino, que é um outro vídeo que eu vou fazer pra vocês. Eu tenho uma experiência não muito agradável com óleo de rícino, mas que auxilia no combate da queda por quebra dos fios e fortalece o cabelo, tá? Bom, e por último, ele tem o Depantol, que é a parte da vitamina que é responsável pela força, que dá força aos cabelos, hidrata e combate o ressecamento, né? Então a gente sabe lá que aquele Depantol, Depantol, blá, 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 e tudo que é óleo. Tem essa questão de fazer aí uma ótima hidratação no cabelo. Então, bom, vou explicar rapidinho. Eu já usei ele umas 2 vezes, porque eu queria testar cheiro, se ia me dar alguma alergia, porque se me desse uma alergia eu não ia continuar usando para poder fazer o vídeo, enfim. Então, ele é bem cheirosinho. Como que eu faço para lavar? Ah, quem não sabe lavar um cabelo, tá, gente? Com shampoo normal, mas se o shampoo promete que tem vitaminas, então a gente vai lá, dá aquela massageada por um bom tempo, uns 3 minutos massageando o couro. Eu passo uma vez, enxago, na segunda eu massageio o couro de novo e deixo lá agir por uns 4, 5, enquanto eu vou fazendo as outras coisas do meu banho, eu deixo ele lá na cabeça, porque eu acredito que aquilo vai penetrando. Pega um pouquinho daquela espuma e passo aqui na barba, no, na sobrancelha, que eu acho legal. O que, que eu já notei de diferente? Ai, vai falar que cresceu! É porque agora o povo tem uma maneira de ficar duvidando de mim, vai falar que não, gente, ainda não cresceu. Eu usei 2 vezes agora na mesma semana. Mas desde a primeira semana, ele realmente, como eu falei, olha o brilho. Tá? Isso daqui, ó, ele hidrata muito, muito. Então quando você passa lá, que você escova, você vai notar que, tipo, o fio ele fica
mais forte, assim, mais grosso, sabe? Tem uma impressão de um fio mais grosso. Então, tem uma hidratação legal, tá? Bom, gente, eu comprei na Ikezak aqui, que é de São Paulo, sabe? Fica lá na Liberdade e paguei apenas aí R$ 12. E tem não só para homens, tem para mulheres, aí tem para cabelo tingido, para cabelo BBB, mas todos com o mesmo objetivo de fazer o cabelo crescer, tá bom? Então bora lá e eu vou medir aqui meu cabelo pra gente ver quanto que ele tem agora e a gente vai saber quanto que ele vai ter daqui 30 dias. Bom, eu vou prender aqui só pra gente poder tirar uma mechinha, que é pra essa mechinha. Eu já medi, né, gente, o cabelo, mas pra não falar que é mentira, é melhor eu medir pra vocês verem. Ó, então aqui, ó. Tá aqui, ó, do 1 em diante. Então vou pegar aqui, colocar aqui, ó, encostar no meu couro e trazer até o número. Complicado isso aqui, hein? Deve ser uma régua normal, mas bichice! Acho que queria usar um negócio que estica pus. Ó, vou colocar aqui e botar o dedo, tá? Então, ó. Tirei o dedo. 10. Vamos comprovar, ó. Meu dedo tá no 10. Então eu vou pegar o cabelo e esticar, ó. Viu que ele vem? Ó. Então eu tenho 10 centímetros de fio de cabelo. E a gente vai saber quanto que isso vai mudar em um mês. Tá legal? Então, ó, shampoo bomba, desafio 30 dias aí lançado e vamos rodar esse reloginho aqui para 30 dias. Tchan, tchan, tcharam! Oi, gente, se passaram 30 dias. Deve estar se perguntando assim, que diacho é esse de toca na cabeça dele, pelo amor de Deus. Pra não quebrar o clima, né, gente? João Kleber faz suspense, entendeu? O pessoal faz suspense e a gente vai fazer um suspense aqui também. Então, foram exatamente, gente, 30 dias. O começo do vídeo eu fiz há 30 dias atrás. E aí eu fui usando. Eu até consegui aí lavar de 3 a 4 vezes, 5 vezes por semana. Vou falar um pouquinho então do que eu gostei do shampoo antes de mostrar o resultado. Eu acho que quando a gente lava, eu até comentei isso, a gente tem um fio um pouco mais grosso, mais vitaminado, então o cabelo ele fica. Eu quase não senti necessidade de passar condicionador, e porque ele deixa o cabelo bem hidratado mesmo, então eu uso sempre, sempre tô fazendo escova e prancha, e o meu cabelo ele não tem aquelas pontas queimadas nem ressecadas, e eu acho que ele ajudou bastante. Crescimento, vocês vão ver daqui a pouco, porque eu trouxe aqui a reguinha, aquela que deu trabalho aí no início do vídeo, horrível, mas é pra gente comprovar exatamente o resultado desse shampoo. Mas desde já, assim, é um shampoo muito bom. Acho que ele limpa a cabeça bem legal. Acho que ele hidrata bem o cabelo. O pessoal sempre tem mania de falar que, ai, que shampoo bomba, que esses shampoos vitaminados, o cabelo cresce, porém, de tanta vitamina, o cabelo acaba aqui caindo. Gente, não aconteceu isso comigo. Muito pelo contrário, meu cabelo está completamente saudável. Em questão à saúde do cabelo, gente, ele é ótimo mesmo. Eu gostei pra caramba, assim, pra caramba. Ele realmente deixa o cabelo bem hidratado. E agora vamos lá pra prova. Vamos tirar essa touca e agora. Gente, eu realmente vi diferença. Realmente é agora. É agora. É agora, é agora, é agora. Agora, tcharam, deixa eu pentear, né? Tcharam. Bom, gente, olha. Olha. Né? Então a gente vai medir exatamente assim, olhando, esteticamente olhando para o meu cabelo hoje, eu vejo ele bem
maior do que ele realmente tá. Gente, eu vou fazer uma máscara aqui, ó. Tá sujando a minha mão de vermelho. Ele, assim, esteticamente olhando, para mim ele está completamente mais volumoso, maior. Mas eu já medi aqui, e vou medir de novo para vocês verem. Olha, fiquei com a touquinha suei. Ele. Em centímetros, eu não acho que fez. Que foi uma coisa que você falou assim: nossa, olha o quanto cresceu o cabelo dele. Né? Mas assim, olhando, se você volta o vídeo e olha aí, você consegue ver uma grande diferença. Então, lembra que tinha 10 centímetros, estava exatamente em cima do vermelho. E agora, ó, colocou aqui na testa. Sempre dá esse trabalho, porque eu tenho que ficar olhando lá na câmera. Ó. Vamos ver onde a pontinha termina. Ó. Ó, esticando aqui o fio aqui, ó. 11 centímetros. Eu não sei o seu cabelo se ele cresce 1 centímetro no mês. Eu acho que, não sei. Eu acho que para mim cresceu bastante, mas medindo aqui, a diferença foi de apenas 1 centímetro. Então, gente, tá? A verdade é essa. Pode ser, cada pessoa tem um organismo aí diferenciado. Pode ser que em você cresça um pouquinho mais. Mas assim, se você vê um vídeo falando que o shampoo bomba da Salon Line faz crescer incrivelmente 7 centímetros no mês, como existem alguns vídeos que falam isso para poder chamar, é mentira, tá? É mentira, porque assim, você pode crescer 2, o meu 1, mas eu acho que 7 centímetros no mês é muita coisa. E olha, não prendia, meu cabelo não prendia chuquinha. Agora eu consigo fazer aquele cocozinho aqui em cima. Tanto que eu tenho alguns vídeos meus no meu nos, aqui. Tanto que eu tenho alguns vídeos aqui no canal que eu fiz já de cabelo preso. O pessoal foi me zoando, mas eu fiz. E eu não prendia. E 1 centímetro pra mim fez grande diferença. Né? O cabelo tá bem mais saudável. Tá sujo, tá, gente? Porque eu tô. É, pintando, é Natal, e você fala que viado, pintando de vermelho, de rosa. Eu não tinha o que fazer, e aí eu vou gravar um vídeo agora. Olha que lindo, sabe o que eu vou fazer com o meu cabelo? Eu vou cortar! Eu vou fazer um vídeo cortando, vou ensinar como corta o próprio cabelo. Aí fala assim: meu, você fez um mês usando shampoo bom pra cortar o cabelo. É, gente, cabelo é que nem mata. Se cresce, a gente corta e depois cresce de novo. E o shampoo bomba, lembrando, é super baratinho, R$ 11, maravilhoso. Compre você também, compre o seu. Não crie expectativa que você não vai ter um cabelão assim enorme pra poder virar fábrica de cabelo e começar a vender seu cabelo, que isso não vai acontecer. Mas, tirando aí, a questão do cabelo não crescer tanto, porque, né, ele fala aqui, ó, vamos lá. É, tem uma parte aqui que fala que é 15 dias, ó. Ó, em 15 dias. Eu passei um mês e só cresceu 1 centímetro. Então, em 15 dias ia crescer o quê? Meio centímetro? Então, eu não achei que é tão eficaz assim como esse rótulo aqui que pá, ele bomba na beira do seu olho e promete mil e uma coisas. Mas o shampoo é um ótimo hidratante, é uma ótima vitamina pro cabelo. O cabelo não cai, fica completamente vitaminado, fica muito bom. E eu acho que você realmente deve usar. Eu acho que ajudou, cresceu. E é isso, então não esqueça de deixar o seu like aqui no canal. Não esqueça de compartilhar esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Vai ter que vir, vou cortar o cabelo. Tem outros vídeos que eu falo de esfoliação, de pele, de chuca, e entendeu? De muita coisa, falo mal do povo. No tratamento da minha barba que eu tô fazendo pra crescer. E é isso aí, o ano tá acabando. Então, se você tá vendo isso antes do Natal e do Ano Novo, ótimas festas, muita paz, muita luz, muita alegria. Beba muito. Se você não bebe, bebe muitas outras coisas, come muito. E é isso aí, em janeiro a gente volta malhando, correndo, fazendo uma academia. E com aquela expectativa de que o próximo ano a gente vai ser muito melhor. Tá bom? Beijo, fica com Deus, obrigado pela companhia. Se inscreve no canal, por favor.